Se inscreve, compartilha e deixa seu like para nós trazermos mais conteúdos para vocês. A relação que eu tinha com o Arthur, tipo, eu acreditava que era muito forte, velho. Aí eu vi que era nada. Então assim, gosto pra caralho, velho. Igual, gosto todo mundo aí pra caralho. Mas game é game. Jogo é jogo, treino é treino. Então assim, é melhor você chegar e falar, irmão, game é game do que eu.